Eduardo, você já foi alguma vez pro Teatro Municipal? Não. Você tá ansiosa para conhecer o teatro? Sim. Conta um pouco dessa ansiedade para nós. Passeio no Teatro Municipal? Sim. E conta aí um pouquinho pra nós o que você achou de lá. Eu achei bem grande e muito lindo. Ele parecia um castelo de verdade. Olá, eu sou Maria Luísa. Eu faço balé. E também eu achei muito legal o Teatro Municipal. Achei bem da hora, as coisas eram muito boas. Fiquei muito nervosa das coisas. Tenho vontade de tirar bastante foto pra ele ver que eu faço as coisas. Não consigo tirar. Eu recomendo muito mesmo ir lá pra ver. É realmente muito lindo lá. Achei uma coisa esplêndida.